E hoje eu tento ter crédito na praça e eu não consigo ter crédito na praça. Porque alguém, alguns, falaram de lista negra. Ou falaram que existe um bloqueio no seu CPF, que você precisa limpar esse bloqueio, senão você não vai conseguir ter crédito. Mentira. Mentira. Porque eu sou prova viva disso para vocês. Eu sou prova viva. Por que eu tô falando esse assunto hoje de score? Porque muitas pessoas me chamaram perguntando disso daí de trava de score, de novo esse assunto, tá vindo de novo a todo vapor, score bloqueado, lista negra do score, e muitos de nós acabamos entrando nessa onda, porque todo mundo quer crédito. Quem é que não está precisando de crédito hoje, né? Todos nós estamos buscando por crédito. Principalmente se o crédito for um crédito bom, com taxas boas, né? Que o mercado assim tenha. Pois bem, tirando aqueles juros absurdos, abusivos, aqueles juros que eu já mostrei para vocês aqui, o score, ele deveria... Primeiro eu quero mostrar para vocês como que isso acontece. E depois eu quero mostrar para vocês o que pode acontecer, para que vocês entendam na balança os pesos das duas medidas. Leandro, e como que você sabe disso? Porque eu sou o único youtuber, o único influenciador digital que esteve nas quatro instituições aqui no Brasil. Serasa, Experian Consumidor, SCPC Boa Vista, SPC Brasil e CODE. CODE é a união dos cinco maiores bancos: Bradesco, Santander, Itaú, Caixa Econômica e Banco do Brasil. Eles são sócios do CODE, essa empresa de metodologia de credit score. Credit Behavior Score, tá? Pois bem, quando você fala de score de crédito, você está falando de pontos que ali vai ser alimentado a um sistema. Vamos entender que dentro de um bureal que alimenta as informações do Credit Behavior Score, dentro do sistema do bureau, eles vão capturar informações nossas baseado ao comportamento. Então, quando você pega, por exemplo, um pagamento de um boleto de crédito, você foi lá nas lojas Riachuelo, fez o cartão do AME, e com o cartão AME gerou uma fatura, você foi lá e pagou em dia a fatura do AME. Essa fatura do cartão de crédito é alimentada pelo banco, que teoricamente envia as informações para o Banco Central e que teoricamente os bancos passam a informação para os birôs. Aí você tem um financiamento de um carro e esse financiamento você paga por boleto e você paga rigorosamente em dia através do Santander. As informações são alimentadas e passadas para as instituições. Aí você tem uma conta de TV a cabo e essa TV a cabo paga pelo banco X, que alimenta a informação e passa para a instituição Z. E assim você vai fazendo toda uma construção de score. Você compra prazo, paga em dia. Compra a prazo, paga atrasado. Então eu criei um histórico positivo, bom pagador, pago em dia, e criei uma outra linha de cliente que paga atrasado. Então eu paguei 50% das minhas dívidas em dia, outros 50% eu paguei atrasado, por algum motivo, por força maior da natureza. O sistema não alimenta, por exemplo, eu não paguei essa conta porque eu fiquei desempregado. O sistema não tem essa informação. O sistema não vai falar para você, para o banco, que, por exemplo, o Nildo, ele ficou inadimplente com o Itaú porque ele perdeu o emprego.
O Biro não vai informar, por exemplo, o Bradesco, que o Wellington perdeu um ente querido da família. Então, essas informações que só você tem, é só você que tem. Vai canalizando isso, tá? Então, o que acontece? Quando eu crio uma linha positiva de pagamentos das contas em dia, o sistema alimenta que eu sou um bom pagador. Quando acontece um deságio e eu pago atrasado, ele informa que eu sou um cliente mal pagador. Então é assim que trabalha o equilíbrio. Tá? Pois bem, por algum motivo, quando foi criado o score, foi alimentado que quanto maior a pontuação do cliente, melhor seria as taxas de juros. Melhor seria a aprovação do crédito. Nos dias de hoje, não é isso que acontece. Eu já mostrei para vocês que isso não é verdade. O score não trabalha aqui assim no Brasil. Não trabalha. Por quê? Por exemplo, a mesma nota que o Clóvis tem, por exemplo, 950 de score, os juros que o Safa cobra do Clóvis é o mesmo juros que ele pratica para mim. Se o Clóvis tem investimento no Safra e eu não tenho, o mesmo juros que o Safra cobra do Clóvis é o mesmo juros que cobra de mim. O cliente é Prime no Bradesco, tem juros de 7%. Eu sou o cliente varejo do Bradesco e tenho juros de 2,5%. Então, no Brasil, isso que foi desenhado não funciona assim ainda. Pois bem, sabendo disso, eles vêm e criam o quê? Produtos para vender para a gente. Por exemplo, radar, que vai consultar o nosso CPF se alguém fizer compra. Ou tentativa de abertura de conta, ou tentativa de aumento de limite, ou consulta espontânea pelas instituições financeiras sobre nós. Isso acontece direto. Por exemplo, hoje, a Melius me consultou. Eu fiquei pé da vida. Porque a Melius me consultou. E eu não pedi crédito para a Melius. E a Melius me consultou espontaneamente. Não gostei. Fui consultado. Aí vem, cria look and lock. Bloqueio e desbloqueio do score. Se você bloqueia o seu score, o que acontece? Você impede que as instituições queira te dar aumento de limite, quer te ofertar um produto, você está impedindo que isso aconteça com você. A não ser que para você não tenha satisfação isso, não tem nenhuma necessidade disso. Tá? Então, se para você não tem nenhum problema isso, mantenha bloqueado, look and lock. Tá? Ok? Só que se você tiver uma oportunidade de ter um crédito, um financiamento, e você mantém isso bloqueado, você acaba perdendo a oportunidade. Né? Então, esse é um dos problemas. Pois bem, fiquei devendo 2 anos, 5 anos, 6 anos, 7 anos para o Banco Y. E hoje eu tento ter crédito na praça e eu não consigo ter crédito na praça. Porque alguns falaram de lista negra ou falaram que existe um bloqueio no seu CPF que você precisa limpar esse bloqueio, senão você não vai conseguir ter crédito. Mentira. Mentira. Porque eu sou prova viva disso para vocês. Eu sou prova viva. Que fui processado pelo Bradesco, pela Caixa Econômica, pelo... esses dois, e fui parar no SPC por várias instituições financeiras. E eu não tinha crédito porque eu estava devendo. Eu não tinha crédito porque eu estava devendo. Só que eu estava devendo, e você pode ter certeza absoluta que eu estando devendo, eu não tentei abrir conta em banco. Eu devendo, eu não pedia crédito para outras instituições financeiras. Eu estava devendo, saía um banco novo, eu não pedia crédito para esse banco novo que era aberto. Eu tinha consciência que se eu ficasse pedindo crédito, devendo,
O meu score, apontamento, seria alimentado para informar para as instituições que eu estou devendo, sou caloteiro e estou querendo crédito devendo para os outros. O sistema, o robô, ele se alimenta de informações. Então, quando vem com esse papinho falar para vocês que existe uma trava de score, que você tem que comprar alguma coisa para tirar isso, é mentira. Porque o sistema do Serasa, ele condena isso, o Boa Vista condena isso, o SPC Brasil condena isso e o CODE condena isso também. A única forma de você tirar esse bloqueio, caso exista um X, um asterisco no seu CPF perante ao Banco Central, perante aos bancos onde você deve, é simplesmente você pagar isso. Ou esperar caducar essa dívida, que esses dados irão sumir dali e naquela instituição que você deve ou você não pagou, você dentro de alguns meses, isso vai sumir. A dívida não prescreve. Não pensa você que vai ter um perdão da dívida, que isso não existe.